Que acabamos de assistir foi principalmente o de honrar o legado que o IPE nos deixa, mas também a atenção que lhe merece a cidade de Lisboa através do topónimo desta rotunda e que em boa hora a idealidade entendeu atribuir. Excelências, o nosso agradecimento sentido à cidade na pessoa do seu Presidente da Câmara, mas também comunicar-lhe que não nos colaremos a um saudosismo superficial. E sim, daremos resposta a novos desafios na oferta da cultura e educação, no sentido de engrandecer a cidade de Lisboa e o país que servimos. É motivo de orgulho para a Câmara Municipal de Lisboa prestar hoje homenagem ao Instituto dos Pupilos do Exército, através da atribuição do seu nome a um espaço da cidade de Lisboa. Paralelamente à função de referência geográfica, a toponímia exerce por excelência uma função cultural e histórica ao assinalar a importância de personalidades, acontecimentos ou instituições relevantes, perpetuando memórias, ou melhor, fundindo a memória individual na memória coletiva. A integração desta cerimónia nas comemorações municipais do Centenário da República é também motivo de honra para a Câmara Municipal de Lisboa, pelo facto dos pupilos do Exército festejarem hoje precisamente 100 anos, assinalando-se a data da sua criação pelo Governo Provisório da República. O Instituto Pupilos do Exército, cuja matriz histórica republicana prevaleceu ao longo do tempo, consubstancia a concretização dos ideais e valores republicanos ao propiciar o acesso à educação, à formação e à cidadania ao maior número de pessoas e, em particular, aos cidadãos das classes mais desfavorecidas. Formar cidadãos úteis à pátria foi e é o lema fundador do Instituto dos Pupilos do Exército. Educar, qualificar, formar cidadãos críticos e intervenientes é cada vez mais um imperativo das sociedades democráticas. Comemorar é em si mesmo convocar memórias e iluminar realidades. Testemunha a importância de tornar vivos valores fundamentais nos dias de hoje. Combater a ignorância e o obscurantismo, apostar na defesa dos valores da liberdade, da exigência, da responsabilidade individual e coletiva, ou seja, da cidadania plena, são desígnios subjacentes à homenagem que hoje eu próprio e os vereadores aqui presentes prestamos ao Instituto dos Pupilos do Exército. A evocação desta instituição centenária, através da toponímia, simboliza o enriquecimento do património memorial da cidade de Lisboa e a sua homenagem a uma das instituições que mais prestigia a cidade. Nossa pátria querida.